próxima. Aí estão repicando aí, essas árvores muito tortas, né? A gente plantou na época aí, aquela vontade de sair muito rápido das árvores, mas estoura a calçada, esqueci se não sabe, bendita aí, não presta, né? E aquele fixo também não dá, o fixo que tem pra dar em algum lugar, aí ele entra no encanamento, ele é a família xiringueira. Tem pra estar em lago, longe de casa, tem 30, 50 metros das casas. Se pra estar perto da casa, se ele achar um cano ali, entra lá dentro, tampa tudo de um encanamento. O fixo. Raiz vai, né? Longe, hein? Bicho é da família, é da família xiringueira. Ele é irmão da xiringueira, primo lá. Foi copiado dele. Não vai, é rápido. Não adianta nada ser rápido, destruir as casas, erguer calçada e arrebentar tudo. Agora estão plantando aí manacá, é árvore bonita. Quero que o povo zele, né? Pele pras crianças zelar, tá tão bonito, vai ficar bonito. Eu comprei mais aí 120 pé, mais 100 que tá comprado. Comprei 2.000 mudas de boca de leão. Pra plantar lá no trevo. Então vai ficar muito bonito. Olha que pegar, vai emendar um no outro, né, Nego? Vai ficar lindo. Já tá ficando bonito. Vai ficar bonito. Vai ficar muito lindo aí. E o povo tá pedindo, tá aí. Plantar nas casas não tem custo nenhum. Mas plantar fora da cidade tem que pagar. Recolhe com o Dan e não vão estar negociando também. Como diria um amigo, vai ficar lindo e bonito. É, mas fica bonito.